Os tios se escondendo da filmagem. Pô, lança em mim aí. Vou pegar os tags, não sei, por mim. Vamos pegar os tags, tio? Tá esperando no finalzinho lá? Faz a estilo, daí ele faz esse lado e eu faço aqui embaixo. Vai querer subir ou vai pegar em cima? Vai ser proibido, não tem pra caralho, vou começar na estrela. Tá lá, tio, pode ir lá. Tá no meio aqui, ó. Como que eu vou pegar o pé? Pega o pé, velho. Pega, nossa, na cara larga mesmo. tem caixa ali, Cast? Acho que caixa embaixo do... Não. Do ato. Quebrar o CBA? É. Filma isso, tipo. É, mano, mas não dá nada. Vamos aí, vamos aí. Subiu, subiu mesmo. Vamos aí, vagabundo.